Bom dia, irmãos queridos, nesta quinta-feira, dia 11 de julho, festa de São Bento. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Vamos juntos hoje na festa de São Bento meditar o livro do Gênesis, capítulo 44, versículos de 18 a 21, depois versículo 23 ao 29 e depois capítulo 45, versículos de 1 a 5. Deus tem a extraordinária capacidade de escrever certo em linhas tortas. A chocante e surpreendente história de José, vendido pelos irmãos, que se torna o vice-faraó do Egito, diz para todos nós o que Deus pode fazer com a nossa vida. É comovente também ver a atitude de José, que não procura vingança, mas tudo aceita como vontade de Deus. Os irmãos o entregaram, mas agora ele mesmo se entrega para a salvação de sua família. Sinal claro de Jesus, que foi entregue por Judas e, sobretudo, se entregou pela salvação do mundo. José nos ensina a nunca queixar-nos por aquilo que acontece, mas aceitar tudo como vindo das mãos de Deus, que transforma todo o mal em bem. Do livro do Gênesis. Naqueles dias, Judá aproximou-se de José e, cheio de ânimo, disse: "Perdão, Senhor, permite ao teu servo falar com toda franqueza, sem que se acenda a tua cólera contra mim. Afinal, tu és como um faraó. Foi meu senhor quem perguntou aos seus servos: ainda tendes pai ou algum outro irmão? E nós respondemos ao meu senhor: temos um pai já velho e um menino nascido em sua velhice, cujo irmão morreu. É o único filho de sua mãe que resta, e seu pai o ama com muita ternura. E tu disseste aos teus servos: trazei-o a mim, para que eu possa vê-lo. Se não vier convosco o vosso irmão mais novo, não vereis mais a minha face. Quando, pois, voltamos para junto do teu servo, nosso pai, contamos tudo o que o meu senhor tinha dito. Mais tarde, disse-nos nosso pai: voltai e comprai para nós algum trigo. E nós lhe respondemos: não podemos ir, a não ser que o nosso irmão mais novo vá conosco. De outra maneira, sem ele, não nos podemos apresentar àquele homem. E o teu servo, nosso pai, respondeu: bem sabeis que minha mulher me deu apenas dois filhos. Um deles saiu de casa e eu disse: um animal feroz o devorou, e até agora não apareceu. Se me levardes também este, e lhe acontecer alguma desgraça no caminho, fareis descer de desgosto meus cabelos brancos à morada dos mortos." Então José não pôde mais conter-se diante de todos os que o rodeavam e gritou: "Mandai sair toda a gente." E assim não ficou mais ninguém com ele, quando se deu a conhecer aos irmãos. José rompeu num choro tão forte que os egípcios ouviram e toda a casa do faraó. E José disse aos seus irmãos: "Eu sou José, meu pai ainda vive?" Mas os irmãos não podiam responder-lhe nada, pois foram tomados de um enorme terror. Ele, porém, cheio de clemência, lhes disse: "Aproximai-vos de mim." Tendo-se eles aproximado, disse: "Eu sou José, vosso irmão, a quem vendeste para o Egito. Entretanto, não vos aflijais nem vos atormenteis por me terdes vendido a este país, porque foi para a vossa salvação que Deus me mandou adiante de vós para o Egito." Palavra do Senhor. Graças a Deus. A incrível história de José, vendido pelos irmãos, comove o mundo há séculos
e é um testemunho claro de como Deus vence o mal com o bem. Deus vence o ódio com o amor e assim nos ensina o caminho. A inveja tinha levado os irmãos de José a uma ação cruel: vender seu irmão de sangue, vender o último grande consolo do pai. Esse fato é claramente uma imagem que representa o que aconteceu com Jesus: vendido por nós homens, traído, crucificado, morto e sepultado. A história se repete. O mal não suporta o bem e tenta tudo o possível para arrancar o amor. Também Jesus foi vendido por poucas moedas e sua morte nos trouxe a nossa salvação. Da mesma forma que a desgraça de José trouxe a grande graça da salvação para o povo judeu. Deus é sempre capaz de escrever certo por linhas tortas. Antes de mais nada, essa página nos ensina o estilo de Deus. Ele teria todo o poder para nos esmagar com um dedo, mas chega a morrer no nosso lugar, ao invés de nos matar como mereceríamos. Deus não usa a sua onipotência para fazer o que quer, da forma que quer, mas o seu poder coincide com o amor. Ele é todo-poderoso e todo-misericordioso. José, como vice-faraó, tinha todo o poder para aniquilar seus irmãos e se vingar pela covardia que tinham feito com ele. Mas, pelo contrário, utiliza seu poder para arrancá-los da fome e da miséria. José entende que seus sofrimentos têm um sentido: salvar quem o vendeu, salvar quem o tornou escravo. Foi para a vossa salvação que Deus me mandou adiante de vós, para o Egito. Colocar esta realidade, este estilo de amor, este perdão, é o primeiro esforço de Jesus em sua pregação. Sede misericordiosos como é misericordioso o vosso Pai do Céu. Se vocês não perdoarem, nem o vosso Pai do Céu perdoará a vós. Cada um de nós, diante do exemplo de José e de Jesus, é chamado a fazer o mesmo. Isso é difícil e custa sangue. Quando nos sentimos injustiçados, somente um pouco injustiçados, isso arranca do fundo da nossa alma uma raiva ancestral que nos faz lançar contra a pessoa que nos injustiçou como um tigre feroz para despedaçá-la em poucos segundos. Diante de uma injustiça que sofremos, logo esquecemos do amor de Deus por nós. Logo esquecemos que os nossos pecados foram eles também uma injustiça contra o amor de Deus. Logo esquecemos de quanto nós somos injustos e quanto damos larga à nossa raiva. Jesus bem sabe disso. Sua atitude nos mostra com clareza que o bem, enfim, sempre vence. O bem, enfim, sempre vencerá o mal. Não há possibilidade nenhuma do mal sufocar o bem. Muito pelo contrário. Deus costuma transformar o mal do homem em um bem ainda maior. A raiva homicida dos nazistas tornou Maximiliano Kolbe santo. A raiva homicida dos chefes dos judeus tornou Jesus salvador do mundo, nova aliança encarnada. Sempre acontece assim. Quem tenta te fazer o mal, na verdade te torna santo, te torna grande homem, grande instrumento de Deus. Como falamos alguns dias atrás, o teu pior inimigo é aquele que te manda para o céu. De todo o mal, também da injustiça, Deus tira um bem maior. É necessário nos converter os nossos baixos instintos, nossas reações instintivas, que nos revelam quanto pouco convertidos somos. Pelo menos com a cabeça, hoje, podemos entender que a atitude de José, que não se vinga,
pela crueldade que seus irmãos fizeram com ele, é a única atitude possível para quem quer caminhar com Deus, para quem quer ser filho de Deus, que é o perdão personificado. Muitas vezes falamos que Jesus nos vê como um só corpo. Toda a igreja é um só corpo. A humanidade inteira é como uma coisa só. Portanto, quando eu me vingo dando um tiro contra alguém, estou simplesmente dando um tiro no meu pé. Todo o mal e toda a vingança cairá em cima da minha cabeça. Bem sabemos que a raiva pode se tornar câncer no corpo de quem não perdoa. Ficar com ódio mata mais quem odeia do que aquele que é odiado. Mas não devemos perdoar, porque a falta de perdão faz mal ao nosso corpo, à nossa alma. Mas porque, atrás de toda injustiça, há uma grande justiça, a justiça de Deus. A injustiça humana é uma porta para a justiça de Deus entrar. Deveríamos até ser felizes de sofrer uma pequena injustiça, sabendo que ela nos traz o céu e a felicidade eterna. Vamos agora parar um pouco e pensar. Tem alguma situação que eu estou vivendo que me faz sentir injustiçado? Tem alguma pessoa que eu cancelei, anulei da minha vida e que não perdoo? Vamos tentar olhar para isso com a atitude de José, que, cheio de clemência e bondade, se revela aos seus irmãos e diz: aproximai-vos de mim. Eu sou José, vosso irmão, a quem vendestes para o Egito. Entretanto, não vos aflijais, nem vos atormenteis por me terdes vendido a este país, porque foi para a vossa salvação que Deus me mandou adiante de vós para o Egito. Como eu posso adquirir a atitude de José? Quem devo perdoar? Com tudo isso no coração, vamos agora ouvir de novo a palavra de Deus. Naqueles dias, Judá aproximou-se de José e, cheio de ânimo, disse: perdão, Senhor, permite ao teu servo falar com toda franqueza, sem que se acenda a tua cólera contra mim. Afinal, tu és como um faraó. Foi meu senhor quem perguntou aos seus servos: ainda tendes pai ou algum outro irmão? E nós respondemos ao meu senhor: temos um pai já velho e um menino nascido em sua velhice, cujo irmão morreu. É o único filho de sua mãe que resta, e seu pai o ama com muita ternura. E tu disseste aos teus servos: trazei-o a mim para que eu possa vê-lo. Se não vier convosco o vosso irmão mais novo, não vereis mais a minha face. Quando, pois, voltamos para junto do teu servo, nosso pai, contamos tudo o que o meu senhor tinha dito. Mais tarde, disse-nos nosso pai: voltai e comprai para nós algum trigo. E nós lhe respondemos: não podemos ir, a não ser que o nosso irmão mais novo vá conosco. De outra maneira, sem ele, não nos podemos apresentar àquele homem. E o teu servo, nosso pai, respondeu: bem sabeis que minha mulher me deu apenas dois filhos. Um deles saiu de casa e eu disse: um animal feroz o devorou.
e até agora não apareceu. Se me levardes também este, e lhe acontecer alguma desgraça no caminho, fareis descer de desgosto meus cabelos brancos à morada dos mortos. Então José não pôde mais conter-se diante de todos os que o rodeavam e gritou: mandai sair toda a gente. E assim não ficou mais ninguém com ele, quando se deu a conhecer aos irmãos. José rompeu num choro tão forte que os egípcios ouviram e toda a casa do faraó. E José disse aos seus irmãos: eu sou José, meu pai ainda vive? Mas os irmãos não podiam responder-lhe nada, pois foram tomados de um enorme terror. Ele, porém, cheio de clemência, lhes disse: aproximai-vos de mim. Tendo-se eles aproximado, disse: eu sou José, vosso irmão, a quem vendeste para o Egito. Entretanto, não vos aflijais nem vos atormenteis por me terdes vendido a este país, porque foi para a vossa salvação que Deus me mandou adiante de vós para o Egito. Podemos agora dedicar alguns minutos para sublinhar e anotar o que fala mais alto no nosso coração. Estamos prontos nesse momento para escolher um propósito que nos ajude a imitar José e sua grandeza interior, que nos ajude a transformar o mal em bem.
Vamos dedicar mais um minuto para pensar bem em como podemos colocar em prática a atitude de José hoje. Sede misericordiosos, como vosso Pai é misericordioso. Paz e alegria a todos. Deus sempre consegue escrever certo até em linhas tortas. Paz e alegria a todos. Misericórdia.